Sejam bem-vindos a mais um painel do nosso Dia Mundial das Redes Sociais. Este nosso painel é dedicado à personalização e à integração, portanto é o painel número 3, que temos o Paulo Moraes, que nos vai falar da parte da integração. Muito obrigado, Paulo, por estar aqui connosco. A Andrea vai-nos falar da comunicação e o André Novaes de Paula vai-nos falar do cross-media, que é uma área que ele tem imensa experiência. Muito obrigado aos três pelo vosso tempo e por estarem aqui presentes neste dia muito especial. Já temos muitas pessoas em direto neste momento que nos estão a acompanhar. Eu vou, aliás, mostrar. Nós vamos acompanhar o painel, portanto, que está a decorrer no próprio YouTube, e vamos colocando questões e vamos respondendo também às questões diretamente daqui. Portanto, estejam à vontade para interagir connosco. E partilhar. Já temos 80 pessoas em direto, 85, já está a crescer, 85 em direto, portanto, partilhem o vídeo neste momento nas várias redes sociais, Google+, Twitter, Facebook, em grupos do Facebook, desde que considerem relevante, também não vamos andar a espalhar sem relevância, relevância é importante, e vamos, ajudem-nos a chegar aos 200 em direto, é o nosso objetivo. Já agora uma outra coisa, nós temos aqui o nosso tag board, que vamos também passar, em que aqui está a passar, como podem ver, temos imensas imagens, citações dos oradores, em que vocês podem também partilhar com a hashtag Social Media Day. Vou passar aqui a imagem, está aqui a hashtag SMDay360, é a hashtag que vocês podem utilizar para partilhar em todas as redes sociais, Vine, Twitter, Facebook, Google+, Instagram. Ele vai buscar toda a informação e mostra aqui neste painel. É um bom resumo, uma boa forma de termos feedback dos utilizadores. Por isso, antes de mais, eu gostaria de passar a palavra ao Paulo Moraes. Eu, portanto, vou passar a palavra a ele porque é o que está aqui ao lado já nas janelinhas do Hangout. Vou fazer por ordem, não tenho nenhum critério particular, como nos outros Hangouts. E eu ia-lhe perguntar, em primeiro lugar, fala-se muito do marketing digital, aliás, não se fala noutra coisa, mas não podemos esquecer que não sei qual é a palavra que vou arranjar, o marketing tradicional, nem a palavra certa, o marketing digital é só uma ramificação. Não nos podemos esquecer que o marketing é a base de tudo e o digital é um dos canais, obviamente com muita amplificação, mas temos que ir às bases, aos fundamentos do marketing, saber integrar corretamente, não é, Paulo? Certíssimo, Vasco. Em primeiro lugar, e seguindo aqui os passos políticos destas coisas, tenho mesmo que te agradecer por estar aqui e, acima de tudo, felicitar-te por este evento. Não é fácil organizar estas coisas e estou certo que dedicaste umas horas a isto para conseguirmos estar aqui a partilhar os nossos conhecimentos, obviamente, e estar aqui a interagir com as pessoas, que acho que é bom para todos. Relativamente ao que tu dizes, tocaste num ponto que eu acho que é fundamental nos dias de hoje no marketing digital. Eu normalmente acabo as minhas intervenções, nomeadamente as aulas, com um slide que diz marketing é marketing, mesmo as aulas de marketing digital. Exatamente porque nós temos que ter consciência que o marketing digital surgiu, explodiu, porque a verdade é essa, mas já existem muitos paradigmas que estão estudados e que estão testados e que funcionam há muitos anos. Não foi o marketing digital que os veio inventar agora. O marketing digital, e quando falamos de marketing digital, só fazendo aqui um pequeno parênteses, marketing digital e comunicação digital são coisas distintas. E quando nós falamos de marketing, de facto, temos que ir à profundidade do negócio, desde o que se costuma dizer,
da parte de análise. Até hoje em dia o crowdfunding, mesmo o próprio investimento do negócio, pode ser uma estratégia de marketing digital, por isso não é só redes sociais, não é só comunicação, podemos ir muito mais longe. E de facto estou 100% de acordo com o que tu disseste, e nós vivemos a era do marketing tradicional, chamemos-lhe assim, que viu o digital como uma ameaça. A certa altura olhou para o digital e quis fugir do digital porque de facto era um ambiente muito estranho, ainda estamos todos a conhecer este novo ambiente. Mais tarde surgiam os players na área do digital, basicamente a dizer que o digital revoluciona tudo, que o marketing morreu, que tudo morreu e que agora o digital é que é. E acho que agora, com esta evolução, com este crescimento, com este boom, de facto, quer das redes sociais, quer das plataformas e meios digitais, começou-se a repensar tudo isto. E agora, eu penso que estamos na fase ideal, que é em pensar estratégias de forma integrada, ou seja, não é digital, não é tradicional, o marketing na sua gênese acompanha o consumidor, quer estar onde o consumidor está, quer comunicar onde está o consumidor, logo, se é nos meios digitais, se são os meios digitais, o melhor atalho para fazer, excelente. Se não são, também temos que saber admiti-lo e procurar outras vias. Eu costumo dizer e dar um exemplo de um projeto nosso, na área da cardiologia, em que nós trabalhamos com médicos cardiologistas que têm uma especificidade muito particular. Tudo o que nós dizemos ou que nós lemos, ou 90% das coisas, na verdade não se aplicam a este público-alvo nos meios digitais. Ou seja, não se aplicam nós irmos para os Facebooks fazer o que normalmente se faz no direct consumer. Temos que ter a capacidade de nos adaptar ao público e perceber, ok, meios digitais, excelente, mas como é que esses meios digitais podem complementar os meios tradicionais? Eu dou um exemplo muito rapidamente. Se nós sabemos que existe tempo que o médico, por exemplo, está habituado a que o legado de informação médica lhe leva a informação, se nós sabemos que o médico hoje em dia procura e tem acesso à informação muito mais rapidamente, porque é que não devemos usar meios digitais para aprofundar essa informação, para ir mais longe do que a informação em si? Podemos criar webinars, podemos criar blogs de interação, aí há uma infinidade de coisas que se podem fazer, mas não tem que ser algo disruptivo, de facto, complementa. Se nós falarmos de marketing de conteúdos, podemos estar a complementar relações públicas. Se nós falarmos de marketing relacional, obviamente todos os meios sociais e social media entram no marketing relacional. Se nós falarmos da publicidade tradicional, a publicidade online pode ser um complemento extraordinário. A própria comunicação offline, nós conseguirmos extrapolar para a online e conseguirmos ter métricas que offline não conseguimos ter. De facto, acho que essa integração, e acredito mesmo que os projetos do futuro estão aqui no meio, entre o online e o offline, a forma como se complementam e como nós conseguimos criar valor, porque é disso que se trata quando falamos de marketing, para os stakeholders. E não estamos só a falar de criar valor para os clientes. É importante que às vezes temos aquela consciência de que só o cliente é que vale dentro das organizações. É obviamente muito importante, mas muitas vezes existem outros players, outros stakeholders que nós temos que considerar, e os meios digitais são fabulosos para nós mostrarmos alguma transparência das nossas empresas e do nosso trabalho. Concordo em absoluto e acho que o caminho está por aí, Vasco. Muito bem, muito obrigado. Já temos aqui alguns comentários no YouTube, portanto aqui nos live events, portanto as pessoas estão-nos a ver em perfeitas condições. Depois também tem aqui uma pessoa que está a sugerir, já agora nas vossas intervenções, aliás Paulo Moraes acabou de dar um exemplo prático, que achei muito bem, o utilizador Viagem Comigo está a pedir para irmos dando casos práticos, como o Paulo Moraes falou, em que o know-how que temos tradicional das redes sociais, no caso a cardiologia, não se pode aplicar, portanto nem sempre temos que ir no by the book e temos essa análise, esse sentido crítico, e foi muito boa a tua intervenção porque de repente a gente pensa que está só no digital e só podemos estar no digital, mas isso nunca será assim, terá que ser para ver as bases. Aliás, os erros que se veem no digital, especialmente de gestão de comunidades, é o resultado de falta de conhecimento, de comunicação, de marketing e de outras áreas, não é? Por isso, muito bem. Ok, então agora queria passar a palavra... antes de passar a palavra à Andrea, e desculpem por estar aqui sempre a mudar de assunto, eu queria-vos mostrar aqui o nosso tagboard. Portanto, o nosso tagboard já tem aqui imagens e comentários do nosso painel que está a decorrer agora, como podem ver, de várias redes, muitas redes. Olha, está aqui uma pessoa, quem é? É o Pedro Simões, está a ver o evento do tablet num carro. Claro que ele não está a conduzir, está parado o carro. Temos aqui muitas imagens divertidas.
Portanto, podem partilhar com a hashtag SMDay360, que vai-nos aparecer aqui no nosso painel. Aliás, vai ser um registro fantástico deste nosso evento, não só para em tempo real irmos mostrando, mas para mais tarde recordarmos com a contribuição de todos. E agora gostaria então de passar a palavra à Andréia Almeida, e ela vai nos falar do ponto de vista de comunicação e a própria gestão da comunidade, que boas práticas é que se podem fazer nesta área. Bem, antes de tudo queria agradecer o convite que me foi feito por alguém que muito admiro e pela toda a sua dedicação e por todo o seu trabalho. Falo, claro, está do Vasco Marques. Obrigado, Vasco, pela oportunidade. Mas muita gente tem falado nele no evento. Depois ofereço-me dizer-vos que me sinto como um peixinho no meio de tubarões, principalmente aqui no painel de personalização e integração, com os grandiosos André Moraes. Isto é o Shark Tank. E Paulo Moraes, exatamente, Shark Tank. Aos dois, quero que saibam que é uma honra partilhar este momento com vocês e deixo também um agradecimento. Concretamente no tema de comunicação, que é o que me diz mais respeito, e aproveitando o mote do Dia Mundial das Redes Sociais, vou falar-vos então um pouco daquilo que considero ser uma boa ética profissional nos social media e do poder da comunicação nas redes sociais. De certo modo, esta nova forma de comunicar a partir das redes sociais possibilita que o relacionamento entre as partes, isto quer em B2C, quer em B2B, se torne mais próximo com a opinião ativa dos públicos. E quando digo públicos, sigo aqui um bocadinho o critério do Paulo Moraes. Portanto, os stakeholders, todos os parceiros, quer sejam fornecedores, clientes, são interessantes para estas comunicações que são feitas. Esta mudança que ocorreu e ainda perdura traz novos rumos para a comunicação. Descobrir o segredo para falar, para divulgar, atrair e fidelizar seguidores é qualquer coisa de fantástico, na minha opinião, mas ainda é uma tarefa difícil e ainda estamos, como o Paulo disse, em processo de aprendizagem e de adaptação. Isto remete-nos muito para a questão da mensagem, na minha opinião. A personalização e a adequação ao tema, mas também à filosofia da empresa, é essencial para que a mensagem seja percepcionada como autêntica, verídica, para que seja integrada no ensinamento numa multiplicidade de canais e plataformas e porque a mesma vai refletir-se na opinião de quem a recebe, causando um impacto massivo. É curioso porque aqui há uns dias, e tal como vocês, encontrava-me a atualizar o feed de notícias do meu Facebook pessoal e deparei-me com um vídeo com um nome muito interessante, What's on Your Mind, que me despertou a curiosidade por ser o equivalente ao em que estás a pensar no Facebook. Achei engraçado e resolvi ir ao YouTube então a espreitar, a ver o que se tratava. Não vale a pena passar o link, basta pesquisar What's on Your Mind no YouTube, para não estarmos aqui a roubar mais tempo ao painel. Eu passo a explicar resumidamente o que é que se trata. Basicamente, trata-se de uma curta-metragem norueguesa, peço desculpa, que critica quem mente no Facebook para ser popular. O vídeo faz especificamente uma crítica à rede, mas também a um determinado tipo de utilizador. Ele conta a história de uma personagem que mente sobre a sua vida para ganhar novos gostos nos seus posts, transformar a sua rotina em algo com mais glamour, mais perfeito, pelo menos para os seus amigos do Facebook. O vídeo mexeu tanto comigo, fui acompanhando a sua evolução. Quando eu vi, teria um par de milhares de visualizações e agora já vai nos 6 milhões. Como é que eu pesquiso no YouTube para aparecer o vídeo? What's on your mind? What's on your mind? Exatamente. Mais alguma keyword? Que nos ajuda a encontrar? 6 milhões. Mais alguma keyword que tenhas para me ajudar a encontrar? Ah, já encontrei, é o primeiro. Ok, já encontrei. Sim. Ok, eu até vou tentar passá-lo aqui um bocadinho para as pessoas depois. Fantástico. Portanto, que consigam. Portanto, eu tenho aqui o vídeo, vou fazer play. Não sei se o som do vídeo aparece, mas. Ok, já vem nas 6.445.000, por isso já houve uma evolução desde ontem. Okay, 6 milhões, quando é que foi publicado? 2 de junho. Exatamente. Portanto, eu vi-o há um par de semanas e tinha só milhares. Ok.
Portanto, quem quiser ler integralmente, pesquisa por What's On Your Mind e poderá ver este vídeo. É muito interessante, realmente. Mas podes continuar. Andreia, o som aparece aí desse lado do vídeo? O som do vídeo? Sim. Não. Não. Não, não. Mas ainda bem, porque assim podes falar. Sim, era isso que eu queria apontar. Se calhar fazia entender então. Estou a mostrar neste momento. Exato. Exatamente. Aqui, vocês veem aqui o Scott Thompson criar aqui uma ilusão que criou 20 km, não é? E quando no fundo só parou o carro e tirou uma selfie. Acho interessante que estás a mostrar, mas deixa-me só comentar que realmente o vídeo mexeu tanto comigo, fui acompanhando a sua evolução. Quando eu vinha... Isto na verdade é um espelho do que a maioria das pessoas fazem nas redes sociais, Exatamente. Que é, e sabes o que é irónico, mentem a toda a hora da sua vida real, não é? Exatamente. O que é irónico, Vasco, é que um vídeo que supostamente critica as redes sociais tornou-se viral, precisamente, pelas redes sociais. Inclusive, fui-me ligando ao diretor, ao Sean Hickton, pelas redes sociais, o que não deixa de ser curioso, mais uma vez. Ele vive em Oslo, na Noruega. E eu comecei a falar com ele para saber mais e mais. E depois até surgiu a ideia de fazer uma entrevista via Skype, depois também podem visualizar no YouTube, se tiverem curiosidade. E fiquei a saber, por Olha, exemplo... depois passa-nos o link, que nós, depois por baixo deste hangout, vamos colocar o link deste vídeo e o link da tua entrevista. Ok, fantástico, Ok? fantástico. Obrigado pela partilha. Colocamos no site. Aliás, daqui um bocadinho partilha-se. Podes passar essa informação à nossa equipa, já saberás com quem falar. E eles Exatamente. E elas partilham esses links no Facebook. Aproveito a oportunidade para agradecer por todo o carinho e apoio à Ana Gouveia e à Sandra Val, que são incansáveis É também. verdade, é verdade. Já agora fica aqui a nota: a Ana Gouveia, a Sandra Val e o Pedro Correia, que fazem parte da nossa empresa, alguns dos nossos colaboradores, têm estado a tratar deste evento, de partilhar este material todo e, portanto, Fazem um está com eles trabalho que poderás fantástico. falar. E eles partilham já daqui um bocadinho a todos que nos estão a ver, partilham no nosso Facebook e no evento esses links e, portanto, já fica dentro do devidamente enquadrado. Já agora, Fantástico. estão aqui a comentar que passaram este vídeo. Portanto, numas aulas, não sei quais foram, mas alguém passou este vídeo numas aulas, portanto, daí a importância do vídeo. Mas continua, desculpa. Eu acho que é ótimo a nível de formação. Eu próprio vou usá-lo na quarta-feira numa formação que vou dar, a par também com um questionário que fiz, que assentou sobre esse vídeo, dos nossos traços comunicacionais no Facebook. E ainda o que estava a dizer, sim, eu fui-me ligando ao Sean através das redes sociais. Entretanto, aqui agendei uma entrevista com ele via Skype, queria saber, por exemplo, que a ideia do filme surgiu quando ele começou a reparar que as atualizações dos seus amigos e dos amigos dos amigos eram muito mais divertidas do que parecia ser a sua própria vida. E eu não sei se concordam, e ainda que não seja mentir, eu acredito que faz parte do ser humano apresentar-se ao mundo a partir do seu melhor ângulo, na maior parte das vezes. É apenas normal, queremos estar no nosso melhor. E aqui tanto falo de páginas pessoais como empresariais. Queremos realçar as nossas melhores qualidades e isso é super normal, se feito com ética. Para mim, um olá, como posso ajudar, não tenho denominado ROI. Nas redes sociais, o retorno é a construção de relações. E basicamente é isto que quero partilhar com vocês e que retiro da minha experiência mais recente, que a comunicação nas redes sociais tanto nos pode afastar como aproximar, e que devemos ter particular atenção e ética quando transmitimos as nossas mensagens enquanto profissionais da área. É isso que me oferece dizer. Muito bem, muito obrigado, Andreia. Agora passo a palavra ao André Novaes de Paula, que nos vai falar de cross-media, uma área interessantíssima e que tem apresentado muitas novidades, segundo a mensagem que ele nos tem partilhado já também em outros eventos. André, o que é que queres falar sobre isto? Em que medida é que os social media entram aqui? O que é que se pode fazer aqui de coisas engraçadas, inovadoras e diferenciadoras? Bem, vou começar pelo. E de personalização, que é aqui também grande Sim, questão. sim, sim. Vou começar pelo tradicional agradecimento e parabéns ao Vasco
e não só ao Vasco por ter montado este evento, mas este evento conta com, para além de, é como se fosse um triângulo, tem três vértices muito importantes. É a organização, que é o Vasco, quem fez tudo isto, todos os oradores e mais do que tudo quem nos está a assistir e vai assistir depois, porque são sem toda essa audiência nada disto faria sentido. Portanto, muitos parabéns e é com muito gosto que partilho mais uma vez aqui os ecrãs com o Vasco e com o Paulo e com a Andreia, que é com a Andreia a primeira vez, mas está mas somos amigos já e pronto, já nos conhecemos e estamos ligados também nas redes sociais e já mentimos um ao outro também, colocando fotografias de certeza que não têm nada a ver com a nossa vida real. Olha, André, já agora a propósito disso, eu quando saio à noite eu partilho no Facebook, porque saio tão poucas vezes de casa, que é para as pessoas pensarem que eu tenho... nestes dias, eu estive a acompanhar. Pronto, sobre cross-media, personalização e fazendo estas ligações todas, e vou fazer sobretudo à área que o Paulo já mencionou, que ele para mim foi spot on, não podia ter sido mais claro em tudo o que disse. Eu sou também uma daquelas pessoas que defende que hoje em dia só se fala de marketing digital como se não existisse mais nada, e isso para mim é completamente errado, inclusivamente para os profissionais da área, não os profissionais mais já com alguns anos de experiência, mas que estão a começar, eu daria faria um forte apelo a que pensem em marketing como um todo, não pensem em especificarem-se desde já, serem completamente específicos em marketing digital. O marketing é absolutamente essencial, perceber os fundamentos de marketing, e depois o digital são somente meios e canais que nós podemos aí sim trabalhar de uma forma mais online. E, sinceramente, pegando também no que disse o Paulo, nós temos que utilizar as ferramentas que nos ajudam a chegar aos objetivos que nós temos para as determinadas ações de marketing e de comunicação. Não faz sentido estarmos a trabalhar somente digital se, obviamente, o nosso público não tem sequer acesso a canais digitais ou muito pouco. Nós antes tínhamos um piano com poucas teclas, não é? O que nós tínhamos em termos de mix de comunicação, de possibilidades, era pouco. Hoje em dia temos muitas, muitas teclas, o nosso piano aumentou e podemos tocar inúmeras músicas com elas. Nós temos é que conseguir utilizar os meios e ferramentas corretas para atingir esses objetivos. Se for necessário levar alguém a vender porta a porta, é esse o caminho que nós temos que tomar. Não interessa que se possa fazer uma campanha digital absolutamente fantástica. E levando a isto, gostaria de falar que tudo o que se pode fazer hoje em dia, e relacionando os canais e as ferramentas que são chamadas hoje em dia mais de marketing tradicional com as digital, consegue-se fazer coisas absolutamente fantásticas, inclusivamente ferramentas que são completamente offline, que são físicas, que estamos a falar de papel, ou não só. Falávamos dos QR codes, mas hoje em dia temos a realidade aumentada e tanto mais coisas que vão sendo inventadas que nos permitem fazer esta passagem de um para o outro. Cross-media é um termo que vai sendo cada vez mais utilizado e é bastante importante, porque nós temos que utilizar muitas vezes mais do que um canal para cumprir com os objetivos que nós temos. E como é que nós fazemos isso? Nas coisas mais simples que possamos imaginar. Quando nós estamos a fazer uma campanha de email marketing e temos que levar, obviamente, a uma landing page para conseguir converter, já aí estamos a fazer uma pequena campanha de cross-media. Se nós depois estamos a fazer as confirmações das respostas que vamos tendo, das conversões que vamos tendo, se vamos fazendo essas confirmações por e-mail ou por SMS, quer dizer, estamos a pôr mais um nível de cross-media. Se isto é uma campanha alargada, que estamos a fazer um evento, podemos estar a fazer anúncios no Facebook, podemos ter anúncios no YouTube, podemos estar a fazer display, podemos estar a fazer AdWords, portanto, tudo isto vem a aumentar em muito as campanhas que antes eram realizadas de cross-media, em que cross-media não é uma novidade. Quando nós fazíamos uma campanha antes,
antes dos tempos de se fazia uma campanha que aparecia na televisão e na rádio, nos jornais, outdoors, múpido, o que fosse, isso já seria uma campanha de cross-media. A mensagem era adaptada a cada um desses meios. A grande diferença que nós temos hoje em dia é a capacidade que nós temos de integrar meios para meios. E a razão pela qual o fazemos não é por podermos fazer ou por sermos capazes de fazer, e isso normalmente é um erro e dá maus resultados, mas porque existe essa necessidade. Nós enviamos alguém de um link, de um e-mail, para uma landing page, porque a landing page consegue ter outro tipo de informações, consegue aprofundar o que nós temos a dizer, ter vídeos, ter um formulário que se possa preencher, coisas que não é possível no e-mail. Estas campanhas, hoje em dia, com tudo o que nós podemos relacionar de redes sociais, todas as plataformas que existem e tudo o que pode ser feito, podem aumentar em termos de complexidade muito, muito rapidamente. Para terminar, chamava realmente a atenção para o lado da personalização, que faz parte do nome do tema deste painel e que me parece extremamente importante e relevante, sendo que utilizei agora relevante de propósito, porque relevância é uma palavra que tem que ser forçosamente utilizada sempre que estamos a falar de marketing e cada vez mais, porque hoje em dia as possibilidades técnicas conseguem-nos fazer chegar a pontos de relevância nunca antes sonhados, muito embora nada disto seja absolutamente novo. A intenção sempre houve. Quando se falava em marketing direto, depois marketing relacional ou interativo, o nome que queiram dar a esta disciplina de marketing, o objetivo sempre foi criar um diálogo com o cliente e tratar esse cliente como uma pessoa individual e não com segmentos. No entanto, era impossível de antes e hoje em dia nós conseguimos fazê-lo. E uma chamada especial de atenção para o facto que hoje em dia ouve-se falar muito em engagement e redes sociais e gestão de comunidades, mas cá em Portugal, em particular, fala-se muito pouco de base de dados. E o caminho que eu vejo que toda a gente está a fazer, quando se fala de outbound, inbound, push, pull, o caminho que eu vejo que a parte das agências e marcas estão a fazer lá fora é trabalhar realmente muito bem o inbound marketing, ou seja, conseguir atrair, ter estratégias de pool de conteúdos, tudo isto são termos que estão relacionados, conseguir atrair o interesse dos consumidores sobre estes temas, demonstrando valor, criando credibilidade, mas tudo isto para quê? Para gerar leads, para conseguirmos constituir bases de dados que tenham informações relevantes sobre essas pessoas, para depois podermos, a partir daí, começar o diálogo do nosso lado de uma forma o mais personalizada possível. E eu estou a falar personalizado ao nível do one-to-one, como se falava do Don Peppers e da Martha Rogers nos anos 90, no final dos anos 90, o verdadeiro one-to-one, em que nós conseguimos falar com cada pessoa de forma o mais individual possível, como nós temos o exemplo, claro, para qualquer pessoa que seja compre na Amazon, que seja cliente da Amazon, por exemplo, é um ótimo exemplo do que é que pode ser feito a nível do one-to-one, nesse caso em digital puro, mas pode-se fazer isto a nível de marketing direto, do mais tradicional que se podia ver hoje em dia, que se possa imaginar hoje em dia, com várias técnicas que permitem customizar a imagem e texto ao nível de pessoa a pessoa, conforme os interesses. Muito bem, André. Já nos deste aí um apanhado bastante abrangente. As perguntas já são imensas. E eu, se calhar, vou começar mesmo uma pergunta relacionada contigo, para depois ir aos restantes convidados. Tenho aqui uma pergunta. Eu vou escolher esta porque está relacionada com o aspecto que tu levantaste aí o véu e que tenho a certeza que estás mortinho por falar. Que é, primeiro, a Elsa Helene pergunta: personalização, qual o limite para não invadir a privacidade dos fãs, clientes e funcionar ao contrário, portanto, as pessoas sentirem-se invadidas? E acrescentar a isto, coloco uma pergunta que é, as questões, por um lado ela está a falar das questões éticas, profissionais e aceitadas. Por outro lado, eu coloco uma questão que é as questões legais que tu sabes melhor que ninguém que a maioria das empresas não cumpre e nem sequer tem consciência delas, não é? Na questão da base de dados. Bem, vamos começar pela pergunta da Elsa, então. O que se deve utilizar em termos de personalização, obviamente, mais do que tudo, eu acredito
em marketing bem feito e que cumpra as boas práticas, e devemos sempre ter o interesse do nosso cliente em primeiro lugar. Portanto, quando esse cliente, quando temos esse interesse salvaguardado, à partida não vamos cometer grandes erros de invasão de privacidade. E depois também a forma como nós utilizamos estes dados devem ser feitos de uma maneira inteligente. Não devemos demonstrar ou mostrar, não que as pessoas não o saibam, mas que estamos a controlar a vida delas. Portanto, se nós dissermos constantemente, estivermos a mostrar que estamos a segui-la e que sabemos que ela fez isto e que fez aquilo, obviamente que se uma pessoa tem cartão de cliente e passa o cartão de cliente do POS cada vez que finaliza uma compra, a entidade no qual ela fez a compra vai ter acesso a esses dados. Mas uma coisa é sabê-lo, outra coisa é mostrar que estamos em Big Brother a controlar essa pessoa. Não o devemos fazer. Para além disso, devemos sempre deixar muito claro, e agora ligo já à pergunta do Vasco, ligo as duas, devemos deixar sempre muito claro para que é que nós estamos a fazer a coleção de dados. Porque é que estamos a pedir? O que nós estamos a fazer com o cliente não é nada mais nada menos do que um contrato. Nós dizemos, vamos utilizar os seus dados com esta finalidade e devemos deixar claríssimo qual é que é essa finalidade, como é que vamos utilizar esses dados e tudo mais. Isso do ponto de vista de transparência, já se falou de transparência também no primeiro painel, de transparência para o cliente. Do outro lado, do lado legal, nós devemos primeiro conhecer a lei. Ninguém está isento e pode dizer depois em tribunal, não, eu peço imensa desculpa, mas eu não tinha conhecimento da lei. Não é assim que funciona. Nós temos que conhecer a lei e é a nossa responsabilidade conhecê-la. Quando estamos a constituir uma base de dados, temos que saber o que é que podemos, que tipo de dados é que podemos ou não colecionar das pessoas, pedir autorização, ter opt-in, ter sejam as pessoas a dar esses dados e não comprarmos bases de dados que vêm de locais estranhos que nós não conseguimos saber a sua proveniência e registar a base de dados na Comissão Nacional de Proteção de Dados. Já isso são bons passos. E depois ter os diversos cuidados que deve-se ter em relação às comunicações eletrónicas, neste caso comunicações por e-mail, SMS ou MMS, para ter a certeza que temos opt-in para esse tipo de comunicações, porque hoje em dia é obrigatório ter prévio, esse consentimento prévio e expresso. Muito bem, muito obrigado. Acho que já foi uma excelente abordagem dos primeiros passos, primeiros, e primeiros e muitas vezes nem esses primeiros são dados pelas empresas. Eu vou passar, aliás, já estou aqui a mostrar os comentários. Temos 160 pessoas a ver-nos em direto neste momento. Amanhã já haverá centenas ou milhares de visualizações, porque esta gravação, o link que vocês estão a partilhar neste momento, que estão a ver em direto, as pessoas que não virem agora, virem logo à noite, veem a gravação igualmente, portanto é uma partilha de conhecimento que estão a fazer. E temos aqui já imensos comentários. Queria-vos mostrar também o nosso tag board, aqui os nossos ilustres oradores já estão a ser partilhados nas várias redes sociais, com citações, até alguns de vocês. Temos aqui o Paulo Moraes, temos aqui uma citação que é pensar estratégias de forma integrada, portanto uma estratégia só no digital ou só no offline não, tirando naturalmente casos muito pontuais. Depois temos aqui uma outra citação da Andreia, a personalização da mensagem nos social media à filosofia da empresa é fundamental. Do André há de estar a surgir a citação, porque ele, como acabou de falar, ainda deve estar, aliás, tem aqui uma imagem do André. Mas esta ainda não tem citação, aliás, foi retirada porque a citação vem já a seguir e já vos mostro. Portanto, partilhem com o vosso hashtag para nós irmos também acompanhando aqui o vosso feedback. Eu gostaria agora de fazer uma pergunta ao Paulo Moraes, em relação ao plano de marketing digital. É uma área, uma disciplina que o Paulo Moraes costuma dar em várias instituições de ensino superior e não só. Por isso ele tem imensa experiência nessa área. Eu queria perguntar quais são, a minha pergunta é, no plano de marketing digital, considerando que é digital, quais são os erros mais frequentes, considerando a integração que tu referiste? Essa é sempre uma boa pergunta, Vasco. Eu acho que claramente aquilo que eu mais deparo, quer profissionalmente, quer academicamente, o maior erro é de facto não haver estratégia. Ou seja, as pessoas começam a pensar muitas vezes pelo site, pela rede social, e não param para pensar
que tipo de utilizador é que querem interagir, quem é que querem chegar, que nichos, quem é que querem trabalhar, que mensagem querem passar. Isto quer dizer o quê? E é muito frequente este erro, e acho que vou ficar mesmo por este, que acho que é o mais importante, é quando as pessoas chegam ao pé de nós e a seguir dizem, ok, eu vou fazer um site para... E para como? Ou seja, eu tenho que ser capaz de analisar o mercado, eu tenho que ser capaz de identificar oportunidades, identificar as ameaças, identificar aquelas coisas todas que por vezes parecem demasiado académicas, mas são essenciais para nós sabermos o que é que estamos a fazer e onde é que estamos inseridos, principalmente em meios desconhecidos, como é o caso do marketing digital e do ambiente digital em si. Nós temos que ser capazes de apontar um caminho para saber como é que vamos lá chegar. Pode ser através do site, pode, mas claramente ter um site para pessoas idosas, para crianças, ou mesmo dentro de uma temática, dou um exemplo do nosso portal, o portal da diabetes. Eu dentro de uma área tenho os doentes, tenho os cuidadores, tenho a própria tutela que se pretende passar essa informação, ou seja, um site pode ter uma complexidade enorme em função da nossa área de negócio. Nós não podemos pensar que o site se vai resumir a um conjunto de coisas para comunicar com quem lá for ter. E o erro muito frequente que eu também ouço é, está bem, mas o site dá para toda a gente, quem tiver interesse. Ou o meu produto pode ser usado por toda a gente, ok. Mas quando nós estamos a planear, nós estamos a tomar decisões, decisões estratégicas que nos apontam um caminho. Pode ser, não estou a dizer que é o correto, que é o incorreto, muitas vezes temos mesmo que testá-los. Então, no digital, às vezes passa mesmo por esses testes e por percebermos se funciona ou não. Agora, o maior erro que nós podemos ter é, vou criar uma página de Facebook para quem quiser ver, para quem quiser aparecer. Ok, a probabilidade de não chegarmos a ninguém e não criarmos valor a ninguém é enorme. Por isso eu acho, e ficavam por aí, o maior erro é nós não termos o cuidado de estudar bem e mais, outra coisa importante quando fazemos este estudo é estudar o que já existe. Ou seja, nós assumimos, nós como consumidores dizemos assim, ok, eu tenho no meu Facebook 200 páginas que em algum momento quis seguir. Quantas delas é que proativamente sigo? Duas ou três? Mas a minha eu vou achar que toda a gente vai querer seguir, certo? Ou seja, e muitas vezes nós não pensamos como consumidor e pensamos como diretores de marketing. Eu recomendo mesmo, sejam diretores, sejam profissionais de marketing, chamem-lhe o que quiserem. Agora, hoje em dia fazer marketing, trabalhar no digital é sair da secretária, é conhecer, é falar com as pessoas, é interagir, é ir aos grupos, é ter a capacidade de dar a cara e é a única forma de nós de facto conhecermos como é que as pessoas pesquisam, como é que as pessoas interagem. Um exemplo muito rápido, nós sabemos que há ferramentas que nos ajudam a perceber quais são as palavras-chave mais utilizadas, como é que nós podemos aumentar a nossa probabilidade de aparecer um motor de busca, por exemplo. Agora, não há nada melhor do que nos sentarmos com pessoas bem identificadas do nosso target e pedi-las para pesquisar. Pesquisar aleatoriamente, estarmos ao lado, percebemos sem influenciar, porque muitas vezes acontece, nós influenciamos o próprio estudo para ele dar onde nós queremos, e acho que é fundamental esse cuidado de conhecer. Não queremos dar passo maior do que a perna, irmos com cuidado, perceber o que funciona e o que não funciona. Muito bem, Paulo. É isso mesmo. Estou sempre com o teu caráter pragmático. Nós estamos a chegar ao fim da nossa apresentação. Vou fazer aqui uma pergunta à Andreia, se calhar difícil, mas eu acho que ela vai conseguir responder muito bem esta questão. E é uma pergunta que nos tem... A Rita Magalhães reagiu à tua intervenção. Paulo diz, sair da secretária é essencial. Obrigado, Paulo. Colocou entre aspas como sendo a tua situação. Já agora, antes de fazer a pergunta que eu vou fazer à Andreia é... Uma coisa que ainda hoje várias pessoas fizeram esta pergunta, que é a falta de alcance do Facebook, quem diz Facebook, outras redes sociais. E, neste caso, do ponto de vista de comunicação, o que é que se pode fazer para se ter mais alcance? Eu não digo voltar a ter o mesmo alcance, mas para ter mais alcance. Mas antes de responder a esta pergunta, eu queria só mostrar aqui o nosso tagboard. Eu vou aqui ao nosso tagboard. Já temos aqui mais citações. Temos aqui, André, também já tens uma citação. Vamos ver qual é. Aliás, eu acho que já partilhaste um pouquinho no Facebook, eu estava aqui a ver no tablet. Eu já partilhei, já. Eu digo assim, não faz sentido estarmos a trabalhar somente no digital se o nosso público não tem acesso a canais digitais. E eu acho excelente esta citação por uma razão. Ainda esta semana, eu enviei uma newsletter com várias informações, ou foi semana passada, não me lembro, e enviei lá a informação de um novo curso online do Facebook Marketing. Do mobile marketing. E a pessoa responde, diz que se quer inscrever
para se inscrever era num evento Facebook, e a pessoa diz, mas eu não tenho Facebook. E eu fiquei a pensar, pois, o normal é ver um formulário para inscrição, naquela altura até criamos um Facebook para ser mais rápido, mas nunca nos podemos esquecer que há pessoas que, por alguma razão, não querem estar em umas redes sociais, têm direito disso, e temos que pensar em todas, se queremos chegar, temos que pensar em todas, que faz parte do nosso público-alvo, e portanto lembrei-me disso quando vi esta citação, e que faz todo sentido, cada vez mais, até porque há cada vez mais redes, vão ver cada vez mais. Por isso temos que saber estar na rede certa. Passando a palavra à Andreia. Andreia, passei-te agora a batata quente. Eu sei que não há uma resposta para isso, mas se calhar existe um conjunto de ideias com conteúdos que podemos ter mais alcance. Eu acho que uma das coisas que vais defender será a autenticidade. Sim, completamente. E eu continuo a defender também que para criar mais relevância, mais vale qualidade do que quantidade. Eu sou muito defensora da personalização nos conteúdos e acho que o caminho para atingir um alcance interessante e relevância nos posts passa muito por transmitir uma mensagem clara, verdadeira, que defina bem o conceito da empresa, transmita bem os valores da mesma e, essencialmente, trabalhar a relação com os utilizadores, com os nossos seguidores, estimular a partilha de informações e de conhecimentos, eventos são interessantes também, o uso de hashtags, como já alguns oradores aqui falaram, tantas outras coisas, portanto, presença no YouTube também, com conteúdos personalizados da marca ou da empresa. Existem uma série de situações para criar relevância que não necessariamente pagas. Isto com o novo algoritmo do Facebook vai alterar um bocadinho aqui esta situação, mas eu acho que o caminho continua a ser pela transmissão da mensagem o mais fiel possível à identidade da marca e o mais interessante também, o original. Bem, okay. Muito, muito obrigado, Andreia. Resta-me agradecer, gostaria muito de estar mais tempo aqui a conversar, mas o tempo... Nós também. Temos mais painéis a seguir. Andreia, muito obrigado pela tua presença, a tua partilha de conhecimento. Andreia, muito obrigado também pela tua participação. E Paulo Moraes, mais uma vez também, obrigado pela tua participação e mais este evento. Obrigado, os três excelentes contributos, adorei estar convosco. Obrigado. Muita gente a ver-nos em direto, muita gente mesmo, e o melhor disto tudo é que fica gravado no YouTube para sempre, esperamos nós. E feliz Dia Mundial das Redes Sociais. Exatamente, bem lembrado. Feliz Dia Mundial das Redes Sociais. Bem bom para o moderação. E obrigado pelos convites todos que eu estou a receber, tanto no Facebook como no LinkedIn. Estou espantado. Exatamente. Estou cheio de amigos novos. Boa. Ok, obrigado então. Obrigado, Paz. Boa tarde.